minha história com o Inter começou de berço. Eu era pequeno, só que eu não entendia o que, que era o racismo. A gente tava vendo algumas fotos antigas da época da inauguração do Beira-Rio. Isso aqui não é o vô? Quando o Inter lançou a tatuagem, eu me senti representado. Cara, o Sobs, um ídolo máximo que eu respeito, por ele ter participado das duas conquistas que eu tenho na pele. Se eu quiser, pode abrir. E aí? A paixão de cada um de vocês decide jogos. Porque ser colorado é viver o colorado.